Isso aí, rapaziada. Estamos ao vivo pela Transilva. Fazendo os testes. Isso aí, rapaziada. Teste de áudio. Muito alto. Oi. É, tá muito alto esse microfone. Oi.
Alô, teste. Testar esse som para não ficar muito alto aí depois, né? Acho que tá bom. Oi. Alô. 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 Ah, um, dois.
user in the chat time. User joined your channel. Boa noite. Pô, movi e caí, né? Hã? Movi e caí, né? User was moved to your channel. Olá vocês. Boa noite, gente. Boa noite. Boa. Tudo certinho com a carga aí? Tudo tranquilo? Olá você. Alcione, amante do caminhão. É nóis. Deu certo aí? Deu. Funcionou? Ah, então fechou com Deus. É, o meu aqui não despachou a carga, não. Chegou, não tem certeza? Tem que atualizar ali? Já atualizei tudo. Vou conferir pra tu aqui. E mais? E aí, Machado, tudo tranquilo? De volta, tudo na moralzinha? É, vamos que vamos, né? Bola pra frente, não é não? Sim, ô, Renan. Oi. Tamo direitinho, não tá? Tô. É que eu mudei aqui o negócio, o esquema aqui. Eu uso o headset, né? Uhum. Eu costumo usar no pendurar no pescoço aqui. Eu botei aqui no volante aqui. Se tá dando pra ouvir direitinho, então tá de boa. Tá. Então, beleza, então. Fala tudo. Tem que saber o ID dele, você sabe? É. É, isso. Pelo esquerdo na esquerda. Barra e PM. É o ID. Barra PM. P de pato e M de maluco, sei lá. É. Aí, espaço, você coloca o númerozinho dele, espaço, mais a mensagem dele lá, se você quer colocar. Vou ter que reiniciar minha internet rapidinho, Machado, pra poder conferir isso aí. Boa noite. Boa noite. O ping tá lá nas alturas. Eu já volto, gente. Repete pra ele. O negócio. Tá. É, PM, espaço, barra PM, espaço, o ID dele lá, o númerozinho dele, espaço a mensagem que você quer colocar. Você vai enviar direto pra ele. Vai ficar amarelinho aqui embaixo. Ô, Arei. Oi. Você vai regular alguma coisa depois do comboio, não, né? Ou vai, não sei. Não. Eu queria que você fizesse um negócio pra mim. Se você puder fazer. Diga. Desabilitar esse Firebolt, esse negócio do meu computador. Tem como fazer isso pra mim? Porque eu não sei fazer tem. Isso. Tem. Faço. Porque eu tô tentando passar tudo que eu tenho aquele o jogo, aquele jogo que você, todo mundo joga aí. Ele só cai em C2 pontos. Já tá cheio, eu não consigo habilitar ele no jogo. Uhum. Aí eu queria desabilitar esse Firebolt, esse negócio. Eu não uso nada disso aí. Tá certo.
parar aqui, eu vou aí. Vai rapidinho, tira. Beleza, então. Você é um cara igual o nosso gerente, o ex-gerente que eu trabalho com ele, que é diferente. Uma coisa que eu gostava muito de jogar, eles não colocaram, que é aquele paciência, né? Acho que tem aí no meio aí, mas se não tiver, dá pra baixar, dá pra colocar. É. É. Eu tentei baixar, eu baixei errado também. Eu acho que eu baixei errado. Eu acho, né? Não sei. Porque ele vinha direto na biblioteca, né? Tinha até uma abinha de jogos ali que você poderia pegar já, mas tiraram. É, porque antes tinha. Aí eu mandei, quando eu mandei botar o SSD no computador, o cara pegou, fez uma bagunça lá no computador. Aí eu não sei como é que ficou. Aí eu botou coisa que não precisava no computador. Coisa que precisava não colocou. Coisa que não precisava e colocou. Aí eu quero tirar essas coisas que não estou usando, que não vou usar nunca. Esse negócio de Firefox, não usa esse negócio? Nem Excel, nem nada disso aí. Isso aí dá pra tirar. Isso aí é rapidinho pra tirar, isso aí é. Ainda vou. Tem SSD aí? Você usa o SSD pra iniciar o Windows? Eu acho que tá no SSD, não sei como é que. O cara lá que colocou pra mim, não sei como é que ele botou lá não. Deve estar no SSD, deve estar. Tem um. Mentira. É verdade. Mentira, tá bom. Pra eles falando é mentira. Tem um comando no Windows lá que... Peraí. Tem um comando no Windows lá que... Para de falar no sussurro, Federico! Caraca, ele tá trabalhando aqui, tá falando junto comigo, eu tô me bolando. Mentira, pô, tô quieto aqui. Tem um comando no Windows que tira lá a hibernação. Só tirando essa hibernação, ele tira 3 GB do seu Windows lá. Tira 3 GB do espaço lá do armazenamento. Eu vou dormir. Eu tô com 3 partições ali. Se eu chegou a ouvir. É o CEF, se eu não me engano. Tá lotado. É tudo coisa que eu não uso. Aí eu que CEF? Eu voltei, mas voltei lagado. Eu tô com 283. Será que eu tenho essa lagado, não? Não, é você. Eu tô com o mesmo pino que sempre. Ô, Nobrejo. Tem que ver o que eu tô fazendo. Ok. Tô com uma brama gelada, latão e comendo a batata frita. Cê é doido, só doido. Cê é doido. Terça-feira sem lei. Ô Machado, confere aí pra nós. Se chegou certinho. Muitas caminhadas. Simples e objetivo. Parece uma música. Vale. Tem mais do que um mapa normal. Viu se chegou aí no Facebook? Você apareceu aí? Clicou na atualizada aí pra nós?
Cheguei sim, chegou sim. Ai, aí, caô. Cidade saída em cima de... Em cima de onde mesmo? Tem marcação, né? Rotterdam. Tem marcação? Tem não. Ah, eu perguntei a mesma coisa, tinha marcação. Eu vi, não tinha. Como acabou de dizer o Rodriguinho, simples. E objetivo. Mil e por KM. Mil e poucos KM. Mil e cento e poucos KM. O meu vai dar uma diferença, porque o meu tem um poste parado ali. Oi. User joined your channel. Boa noite. Boa noite. Seu despacho chegou certinho, Lu? Vou olhar aqui agora. É gado vivo? Isso. Areia do vivo. Já fez 1800 bagulho, já. Como eu posso dizer? Tu o dinheiro que tu comprou já pegou de volta. O que você tá falando, menino? Ele tá falando do Sussurro, ele tá falando nada. Pô, não faça essa vergonha aqui não. Vergonha? Que mesmo tá lagado aí, filho? Ou tá de tranquilo? E a escala, Fred? Com grau? Tima. Tem marcação mesmo na rota? Negativo, é. Hoje direto. Hoje eu tô fazendo um teste no YouTube, né? Na live, pra ver o que vai dar. Vai dar boa, né?
vitrolinha. Cara sinalizada com o volante, né? Porque a cara é feia. Só pra mim. Só se eu mando o link lá pra nós ver. Cadê o Sione? Tô chegando aí. 86, tá. Chega a desligar a Kombi aí. Ai, não coloquei esse bigode. Esse bigodinho rouba demais, né, menino? O quê? Esse bigodinho rouba demais a altura do carro. Rouba. Mas eu coloquei o... Coloquei ele não, que tá com aquela barra de LED ali embaixo, a barra metálica aqui embaixo, né? Fica bem mais baixo. Não me toca. Hoje a roda vai ser tranquilinha. Isso as duas ali da tudo pista turca. Não tem tanto problema. Vai poder ultrapassar então. Vai. Chegou. O guri não sabe dar ré. Ué, por quê? Ela é pra frente, né? No último comboio pra dar um ré na carreira. Eu não vi mais cima na descendo de Bergen, hein? Não foi dar ré. Que não, eu vi descendo de Bergen, hein? Cada um era um QRM. Eu no bitrem carregado tomava menos que ele vazio. Ah, então pode falar, tava tomando umas 10 vezes. 22 toneladas. Tava vazio e tombava do mesmo jeito. Eu não tomei nenhuma vez. Nossa, sorte que eu não tirei preso. Eu não tomei nenhuma vez. Agora empinar a carroça. Empinar isso. Fiz uma playlist aqui de 43 músicas aqui só dos antigos. Só o flashback? É. The Police, ih? Rain, nossa, Phil Collins, cara. Deixa eu ver quem mais. Arrebenta. O Ahá, o Alphaville. É, cara, tô tem sem de Lauper, não? Botei. Tem um monte aqui, qual tem 40. É qual aquela. Simulador, gente? Simulação 1. É desse Cindy Lauper. Roberto. Oi. Roberto, que escadinha, hein? Quê? É pra caramba. Roberto. Chegou tá de o caminhão aí, deixa o caminhão ligado, não. Eu fiz esse caminho, estragou. Time after time, o girl. Não sei falar isso aqui. Girls muito rápido. Isso, eu não sei falar isso muito rápido. Não, foi se não tinha ouvido ligar, será que é aquela cinza? Então eu mudei a cor dela. Eu melhorei ela, tu piorou ela. Não, eu nem mexi nela. Fala pra ele, professor Roberto, inovação porta a porta. Senhora, quase. Tem caminhão ligado passado, aí, gente. Desliga, olha, você tá com caminhão ligado? Sim. Tô. Olha o tamanho das cornetas, parece o chifre do burger da Levan lá. Olha o chifre dele, né? Fala baixo. Ele botou o bigodinho do Daf, mas não usou pra trocar aquele negócio da rádio dentro da cabine. Esse é o cara. O quê? Ó, apertei tá errado. Esse é o cara. Ah, botei o Raven lá, porque fica laranja dentro da cabine. Mesmo não enxergando, mas fica. Me disseram que quando eu vou tirar print, fica. Pontinho aqui. 20 minutos ainda ali. E o retrovisor, viu? Oi? Retrovisor. Aquele que você roubou do FH? Tava baratinho, 2 por 10. É, tinha tombado e tava no PT no FH, só o retrovisor. Só acho que não deitou por cima, né? Tomou de pôr na cabeça. Esse cara que tá indo embora, eu passei pra lá suando antes. Ele tava indo de. Tava vindo.
Ah, opa. Rig. Tua cara vai assim? Vou fazer agora. Estou adentrando agora no comboio. Uhum. Paga tudo. Paga tudo. Paga, Fidel. Bem na hora que eu coloquei na câmera real, na real, Roberto. Ei, Roberto. Pura folha, oi. Bem na hora que eu coloquei na câmera reta, batendo um print aqui na traseira dos caminhões, chamou da série. Não tira foto da minha traseira, não, irmão. Isso aqui é carga de. Isso aqui é carga de andar 90 por hora, hein? Olha o lamia dos reboques. Putz, vou descarregar ali então. Olha o C chegando ali. Robertinho. Puxa o seu caminhão um pouco pra frente aí, tá, não. Quê? É só o Roberto puxar o caminhão dele um pouco pra frente, ele tá alinhado. Roberto, liga esse caminhão. Tá bom, vamos. Liga. Ô, senhora. O que foi? Eu. Ah, não, isso mesmo. Acho que dei atrás agora. O que foi, Neto? Desliga ele. Pera aí. Muito estranho esse barulho desse boneco do Robert. Você acha que esse boneco tá de scanner? Eu tô ouvindo o barulho da scanner antiga. Eu também tô. Mas é meu cabelo do ProMod também tá assim, com o barulho desse scanner de 8. O Rick tá de prova aí, subindo os horrores. Não foi. Caraca, agora foi. Mas por que meu caminhão tá indo? Meu caminhão tem o mesmo som? Ah, porque eu tenho um bom jeito. Não tem a senha, né? É a Nutella. Já vou te cobrir, velho. Mais um pouquinho, você vai. Estando só. Eu entrei em simulação 1, não apareceu ninguém aqui. Mas você já carregou a carga? Não. Ah, então nossa mulher carrega a carga. A empresa fica fora da cidade. Não, eu sei. Já fui na porta da empresa, mas não apareceu ninguém. Na porta da empresa? Uhum. Que empresa que tá falando aí pra você que você tem que carregar? Não queria falar, mas na Arcade não, tá? Não, ele sabe, ele tá no certo. Eu tô na Axe. Roberto. Não tá na offline? Roberto. Oi. Buzina aí, você... Não ligado. Só que sem ser do. Oi? Buzina aí. Só que não dá um ar, né? O que eu achei estranho é que os sinais que eu passei estão apagados. Tá off. Tu caiu, pode olhar pro seu picado. Tô perto pra ver se aparece. Não, eu tô rindo. Tá bom, né? Tá bom. É. Ó, gente, mas segura a buzina aí, pelo amor de Deus. É, não tá mesmo não. Joguei barra S, FBTC aqui, não tem não. A buzinar uma vez, não fazer um festival de buzina, ouve. Virou a sede. Alô. O Huawei. User joined your channel. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Noite boa. A foto do cara é aquele Vita, né? Vitar, sei lá. Ô gente, para de buzinar, pelo amor de Deus. Que buzininha feia é essa, viu? Rapaz, tá doido. Não, não é, você não é passar vergonha. O 38 vai vir tudo de novo. A buzina.